E vou fazer, vou regular e vou ver como é que fica o som. Vou bater um pouquinho desse aqui, depois vou bater o outro. Mas pessoal, vou fazer esse vídeo aqui porque eu vejo muito pouco vídeo falando sobre isso de pele. Entendeu? Então vou fazer um vídeo aqui falando do Tantan 12x50. Entendeu? Aqui, 12x50. E eu vou tocar, fazer um som com a pele normal, né? Pele de couro normal. E depois eu vou colocar isso aqui e vou regular e vou ver como é que fica o som. Vou bater um pouquinho desse aqui, depois vou bater o outro. Entendeu? Vou trocar agora e vou fazer o mesmo som. Aí trocada, vamos ver o som. Isso aí. Minha opinião, o som ficar um pouco mais baixo, aí ele fica mais encorpado. É com um grave mais pesado.